É, mas eu posso ajudar, que eu sou especialista, né? Eu posso enfiar um buraco. Não. Fazer voar. Não. Pisar. É. Estrangular. Tem um jeito menos torto, não? Tem. Não, joga no rio e faz fazer virar peixe. Você sabe que você é horrível, né? Mas você gosta, né? Não.